Prismic venceu o Rally Terras de Boboreira. Entrou no segundo dia a liderar com forte andamento e manteve a posição até ao fim. No entanto, não teve uma prova limpa. Emarão 1 fez um meio peão, mas nada que prejudicasse a prestação do piloto. Uma conquista para Chris Meek, que veio até Portugal homenagear Craig Breen. So nice to take the P1. Everything over the last two weeks has just been a bit crazy, you know, to imagine what happened and the opportunity that was presented to us, and initially I turned it down. But to arrive here and to do the job for the team and with the running the special livery, it's this one's definitely for Craig, you know. What can I say? I'm just happy to bring home the result. Armindo Araújo surpreendeu tudo e todos ao terminar na segunda posição do CPR. Ainda em fase de recuperação, mostrou que este tempo de paragem não lhe tirou o ritmo. Em cada troço foi aumentando a confiança, o que se viu nos resultados. Na sexta classificativa, colocou-se ao lote de pilotos que lutavam pelo pódio e na oitava era já segundo. Conseguimos passar os nossos principais adversários, somos o melhor português e, portanto, estamos muito contentes com o que alcançamos aqui hoje. Ricardo Teodósio terminou a terceira prova do Rally no terceiro posto. Entrou no segundo dia com a roda direita, ao ascender até ao segundo lugar. Confiante e com uma prova sólida em cada classificativa, tudo indicava que o desfecho seria terminar atrás de Chris Meek. Porém, um furo lento levou Teodósio a cair de posição e não conseguir reverter os resultados. Conseguimos recuperar da primeira para a segunda passagem os 11 segundos, mas não deu para ir buscar mais 11. Mas pronto, as corridas têm disto. Estamos felizes porque conseguimos fazer o carro até o fim inteirinho, tudo bem. Recuperamos, ao fim e ao cabo, a liderança do campeonato. Nas duas rodas motrizes, Daniel Nunes foi quem fez a festa. Aproveitou a desistência de Ricardo Sousa para agarrar a liderança até às últimas classificativas. Gonçalo Henriques esteve imparável e foi o segundo nas duas rodas motrizes, primeiro no Campeonato Júnior. Ernesto Cunha foi o último a subir ao pódio. No Rally NU Portugal Cup, Pedro Antunes levou a melhor, bem como na Peugeot Rally Cup Ibérica. Já nos promos de rallies, vitória de Vítor Pascoal e em clássicos de José Marciano. No que diz respeito ao Start Norte, quem liderou foi Jorge Carvalho. E entre os Toyota, Bruno Bolácia consolidou a posição. Foi em festa que terminou o Rally Terras de Aboboreira. A caravana segue agora para o Vodafone Rally de Portugal, de 11 a 14 de maio.